E aí, galera, eu queria agradecer muito a esse cara aqui. Ele é dos Estados Unidos, mas eu queria agradecer ele, mesmo eu sendo do Brasil. Queria agradecer ele por ele ter me dado essa fruta aqui. Galera, essa fruta, pá, eu peguei uma Blizzard com ele. Eu agradeci ele muito. Eu dei uma mítica pra ele, aquela lá. Eu sabia que ela era ruim, então eu dei uma love. Ele pediu amizade, eu aceitei, a gente é amigo agora. E eu consegui trocar de alguma forma, pegar outra love. E agora eu tô com duas frutas boas, uma Blizzard e uma love. Muito obrigado, mano. Chrome Kiss, Kufi. Ele é muito bom. Eu vou girar aqui. Eu sei falar só um pouquinho de inglês. Eu tentei escrever o máximo possível de como eles entendem. You are Spanish. Eu não sei falar Spanish. Ok. 2 minutos. Tem que esperar. Eu vou dropar pra ele. Então é assim que se escreve. Ele já tem? Não tem problema. Eu armazeno, não tenho ela, galera. E galera, eu gerei uma barre hoje e agora me deram uma ice. Galera, isso daqui foi sorte. Porque a ice é uma fruta, não é boa, mas ao mesmo tempo é muito boa. Tenho que esperar esse tanto de tempo. Mano, é bem rápido. Mano, eu já esperei 0 horas já. 0 horas é o bastante, né? Manda isso aqui porque ele não vai acreditar que eu tenho que esperar 0 horas. Por favor, Ziones. Você é burro, é? Como que eu vou esperar 0 horas pra roletar uma fruta aleatória? Uau, ele pegou um... Uau! Vou pegar minha Blizzard aqui pra mostrar pra ele. Essa aqui vai ser a minha carta na manga, a Blizzard. Agora sim, vamos ver se vai dar de girar. Ai, finalmente. Mas eu tenho certeza que vai vir fruta ruim. Mano! Uma Blizzard! Mano! O quê? Não é possível, galera! O quê? Mano, o que foi isso? Ganhei uma Blizzard! Não, Zioles, não é possível.
tentar mandar pra ele isso aqui. Cadê? Minha fruta que eu girei. Spin. Mano, eu ganhei uma Blizzard. Spin Fruit. Caraca, galera, que sorte! Eu troquei uma Blizzard e veio uma Blizzard. Caraca, que sorte de Deus foi essa? Uma sorte de mestre. Caraca. E esse cara deve estar muito agradecido, porque eu dei uma Blizzard pra ele. E quando ele tinha me dado uma Blizzard, caraca, eu falei assim pra ele assim. Eu acho que foi assim que eu consegui a Blizzard no giro. Eu falei assim: Deus aí te agradece. Deus vai enviar uma outra Blizzard pra você. Quando eu fui girar, galera, veio uma Blizzard. Eu já tinha uma Blizzard no meu inventário. Eu dei a Blizzard pra ele. Valeu muito a pena, cara. Você é muito sortudo. E tu ficou ainda com mais fruta. Caraca, galera. Que sorte, que sorte. Peguei uma Blizzard. Uma Blizzard. Agora, galera, eu tenho que torcer pra não ser escamado. Se alguém botar Dog, eu boto Blizzard. Se alguém botar T-Rex, eu boto uma Blizzard e uma Love. As duas frutas muito boas de serem. Caraca, eu girei. E, mano, imagina se eu giro uma Buda. Eu pego uma Blizzard e giro uma Buda. Caraca. Eu ia dar qualquer fruta, de qualquer jeito pra ele. Sem mentira. Galera, isso daqui é sorte, mano. Eu tô até agora comemorando, cara. Então, galera, deixa o like, se inscreve aí e sejam honestos. Sejam honestos. Você ganhou uma fruta boa na trend e vai girar e veio a mesma fruta boa ou uma fruta melhor, dê para a pessoa que te trocou a fruta na humildade. Tu, você, eu, todos nós temos que ser humildes, porque humildade gera humildade. Esse foi o título do vídeo e deixa o like se você quiser ganhar uma Blizzard.